Fala pessoas, sejam todos bem-vindos ao canal Santi Bela Catarina. E hoje vamos dar uma volta e conhecer um pouco mais de um dos belos cartões postais em nossa Ilha da Magia, a Lagoa da Conceição. Lagoa da Conceição fica na parte leste de Florianópolis, aproximadamente 16 km do centro da capital, bem do lado que o sol nasce. Durante o caminho sinuoso, cheio de curvas, sobe e desce, pensamento vaga que algo grandioso está a nos esperar no destino final. E isso logo se confirma ao avistar a deslumbrante paisagem. A maior lagoa de Florianópolis, com cerca de 15 km de extensão, possui um boulevard, onde são concentrados lojas, restaurantes e bares, com música ao vivo de diversos gêneros. Cruzando a ponte que divide as partes norte e sul da lagoa, chega-se à Avenida das Rendeiras, movimentada via que dá acesso às praias do leste e as grandes dunas da lagoa, que vão até as dunas da Joaquina. Durante o trajeto que imagina a lagoa, é possível ver pessoas correndo, praticando esportes náuticos, entre outras atividades físicas. A lagoa é de água salgada, devido a um canal que deságua no mar. Reúne em seu entorno riquezas naturais e culturais, casas e sobrados no estilo colonial português e alguns exemplares no estilo francês, como o casarão que abriga hoje o Centro Cultural Bento Silvério. São alguns dos elementos que dão charme a um dos povoados mais antigos da Ilha de Santa Catarina. A região da lagoa é bem estruturada, conta com ótimas opções de pousadas, hostels e hotéis, bem como excelentes opções de bares e restaurantes. A lagoa é considerada uma das regiões com maior diversidade gastronômica da ilha. Se você é apaixonado por frutos do mar, você está no lugar certo, que você irá encontrar restaurantes de qualidade que oferecem a famosa sequência de camarão, entre outros pratos típicos de frutos do mar, como tainha recheada, moquecas, mariscos e ostras. Além dos restaurantes especializados em frutos do mar, você também vai descobrir restaurantes especializados em culinária italiana, mexicana, japonesa, francesa, brasileira e outras. Sem contar os barzinhos com seus petiscos e chopp gelado. E os charmosos cafés com saborosos quitutes, doces e salgados. Os mais famosos são o Café Cultura e o Empório Mineiro, que ficam no centrinho da lagoa. Na Lagoa da Conceição, a cultura pesqueira é uma característica que se mantém muito forte. Ao anoitecer, é possível avistar pescadores com lanternas, jogando suas tarrafas para fisgar o camarão rosa, um dos principais ingredientes que compõem a gastronomia local.
Para finalizar o seu dia de compras e descansar, a dica é sentar na grama verde à beira da lagoa, para assistir a um dos pôr do sol mais lindos da ilha, onde o azul forte do céu vai se despedindo e dando lugar aos tons de rosa e laranja, formando uma linda pintura ao ar livre, imagem digna de ser fotografada e também guardada na memória. Se você chegou até o fim desse vídeo, certamente já está encantado e ansioso para conhecer todas as possibilidades e experiências que a Lagoa da Conceição tem para oferecer para nós, não é mesmo? Então, bora colocar a Lagoa da Conceição na sua lista de viagens por nossa santa e bela Catarina? E fiquem ligados que na próxima semana tem mais um pouco da Lagoa da Conceição, na parte 2 desse passeio. Bom, pessoas, eu vou ficando por aqui e peço que deixe seu like no vídeo, bem como seu comentário. Também compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares. E se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo que acontece por aqui. Como de costume, não deixe de conferir no final do vídeo. Sempre tem as imagens bônus dos passeios, que podem inspirar você em seus registros. E reforço que as quintas é do YouTube. Então não deixe de passar por aqui para conhecer mais um atrativo turístico de nossa santa e bela Catarina. Até o próximo vídeo, pessoas!